Ah, pues no, no le sé. Beleza, galera? Mais uma pescaria lá no sítio Bom Jesus, aqui no município de Careiro Castanho, galera. Bora lá curtir esse vídeo, deixar aquele like, que aquele like ajuda bastante o canal, galera. E para quem tá passando aqui no canal pela primeira vez, galera, bora lá se inscrever e ativar o sininho de notificações, beleza? E compartilhar com seus amigos pescadores, valeu? E para quem tem interesse de pescar aí, galera, com a Tucunaré Fishing, eu vou deixar o contato aqui na descrição do vídeo. Pra gente marcar aquela pescaria, beleza? Valeu, galera. Curte lá esse vídeo, comenta e compartilha com seus amigos pescadores. Valeu. Aí é só chuva. Não dá cabo aí dentro não, né, tia? Não tem morcego. É? Ah não, vai lá nesse viaduto aqui, doido. Ainda é seguro esses bueiros, tia? Tá vazando lá no meio ele? Lá do outro lado já. Onde é a estrada aqui lá? Ah. Vai guiando com a mão aqui, bem mais ou menos. Cima dos lados, né? Vai, vai, nós. Tá ficando escuro. Rapaz, tá dando é medo, tia. Vara logo, eu tô com medo. Graças a Deus, no tubarão. Tá ficando agoniado. Deus me livre. Olha lá. Ave Maria. Olha o outro canto top de linha aqui, ô Thiago. Nossa, feio de novo, bicho. Vai voltar pra cá. E simbora, hein? Rápido, que eu não gosto disso, não. Chega, tá quente a água aí. Chega, a água aí tá quente. Quente? É. Onde? Aqui. Não tá com ele? É. Chega, tá quente. Pô, parece que tá riando mais. Graças a Deus, caímos de novo. Acho que não vai lá pro outro lado mais, não. Gostei, não. Eu, velho, tá fundo no meio dele, Thiago. Calma. Como é que nós passei de novo? Como é que nós passei de novo, pô? Nada, só chuva, moleque, na pescaria, ó. Puta merda! Chuva na pescaria. Espero que passe essa chuva aí de tarde, tenta aí alguma coisa.
Porra, né, cara? Sacanagem, ó. Olha só o tempo lá em cima. Fechado, fechado, fechado. Agora quem é o filme, doido? Pegou. Pegou, Samuel. Aí, moleque. Tô com uma, moleque. Deixa eu filmar essa soltura. Bora passar o bote? Aí, parceiro, já foi o primeiro, ó. Cuidado, cara, cuidado. Pega ele por cima. Por cima da costa dele. Cuidado com isso. Aí, parceiro, mostra pra galera aí. Foi embora! Só começando. É isso, a gente vai pegar ele todinho. É o jig que funciona, moleque. Foi. Bota o jig, Thiago, bota o jig. Entendeu? A gente só bateu na água, por isso peguei. Ai, saiu primeiro. Vou de novo. Pô, Thiago, era pra gente ter traído um negócio pra gente soltar ele lá do outro lado. O primeiro aí, ó. Puta que pariu. Pegou, moleque. Ficou na areia, ó. Pega o bolga aí. Frouxa um pouco de gente. Cheio de mais fundo isso. Aí ele não solta. Ah, traz aqui, galera. Saiu na meia água. É a isca aqui, ó. Não adianta a gente superfície hoje não. Destrava a carretilha aí. Toma, o filho é teu, meu patrão. Ai, garoto. Pera aí. Ele tava só na triscando. Caraca. Tava
Tava só triscando o bichinho ali. Amarelinho. Caraca. Fala galera, olha aí ó. Meu troféu de hoje, ó. Açu, moleque. Olha aqui, ó, na Iná. Caraca, moleque. Vambora liberar essa fêmea já já. Aí é bichão, hein? Marcou mais ou menos o quilo, hein? Acho que tá dando 2,5 aqui. É pra isso aí mesmo, né? 2,5 kg. É de 2,5 pra 3 aí. Aquele que eu peguei 2,200 era bem menor que esse. Vou tirar ela daí, tá aí, Fitex? Pra bater foto, beleza? Uhum. Pode botar dentro aí, tá muito perto. Deixa eu botar na janela. Valeu, moleque.